O Neto morreu depois, faleceu. No, no dia que a gente voltou do porão do rock, a gente tinha um sonho de tocar no porão do rock. E por não ser uma banda alternativa, a gente nunca tinha tocado. Então, quando a gente fez esse disco, o terceiro disco mais alternativo, os caras convidaram a gente para fazer o show. A gente fez o show. E no dia seguinte, o Neto faleceu. Então, foi uma porrada tipo, foi. Meu irmão, o chão abriu pra todo mundo. E a gente falou: caralho, fudeu porque o Neto também era um ponto de equilíbrio dentro da banda. O Tiello me falou isso. E você sabe que eu, uma outra pessoa que eu não sei quem foi, não vou lembrar mesmo, comparou muito a, o Neto e o e o Fromer, né, que faleceu Sim. do Titãs. que a, é, é aquele cara que conseguia lidar com as partes e equilibrar o time, né? E o Tiello me falou isso, cara. A, a, o Neto era quem fazia. A gente tinha os nossos embates, mas tinha o um Neto ali. O Neto e o Renato são eram os caras que faziam essa esse meio do campo. O Renato diplomático e o Neto mais político, até. Conseguindo lidar melhor com as minhas intempéries, assim, porque. Aí tem um processo meu, que é o processo da... ali de perder um pouco a noção. Se eu não perdi nos primeiros discos ali, tava com a cabeça no chão, caralho, no terceiro disco eu descaralhei. Eu, tipo, enlouqueci. Enlouqueci de geral porque já vinha num abuso num, nessa, nessa nessa busca psicodélica é, abuso de droga abuso de álcool morre um amigo é, é... aí fudeu e morreu a porra Tom capone nessa história ainda vocês perderam um duas antes, pessoas sim né? sim e aí tipo eu nunca fui viciado a ponto de ter que procurar é, clínica nem nada mas eu nos shows eu eu entrava completamente alucinado eu só conseguia fazer show alucinado não entrava show careta então, meu show, para eu poder entrar bêbado no show, eu tinha que estar tá quase vomitando para poder chegar no show bêbado. Então, a minha performance era uma performance de Jim Morrison. Era isso que eu achava que era legal. E hoje eu olho para trás e falo, ok, é uma fase, eu entendo, compreendo. Mas não, não dá para sustentar isso a vida inteira, então você vai morrer com 27 anos. né? Então, assim, é, depois da morte do Neto, a gente eu recuo dessa postura. A gente entra numa fase mais introspectiva. Eu entro numa fase mais introspectiva, que aí a gente vai fazer um dos discos mais bonitos do Detonautas que é o retorno de Saturno.